Aqui na Rádio Batente, a central de podcasts da Repórter Brasil, as nossas produções exploram desde investigações jornalísticas aprofundadas até os desafios do mundo do trabalho, colaborando assim para as discussões que moldam a nossa sociedade. Seja na investigação profunda, nas histórias de esperança, nos desafios do trabalho ou nas jornadas pessoais, até mesmo na cobertura de temas mais delicados, os nossos podcasts buscam colocar em pauta as discussões relevantes. Você já parou para pensar quem está por trás dos produtos que consumimos todos os dias? E para entender mais sobre como a trama do trabalho escravo se desenrola, criamos o No Labirinto, que é um podcast narrativo que conta diversas histórias de escravidão contemporânea. Já o RB Investiga leva você ao cerne das questões mais urgentes, onde você pode acompanhar as investigações e entender o que está por trás da notícia. Presta atenção nesse protesto indígena que aconteceu em Santarém, no Pará, em maio. Aqui, a gente tenta fugir do formato daquelas matérias de jornal cheias de dados complicados, né? Ou daqueles textos motivacionais de rede social sobre tendências de mercado. O Trabalheira é um programa da Rádio Batente, a central de podcasts da Repórter Brasil. Sepultadores, agricultores, feirantes, lixeiros, pedreiros. O que eles têm em comum? Essa é a segunda temporada do Jornadas, podcast que acompanha in loco o dia a dia de um trabalhador ou de uma trabalhadora. Depois do Jornadas e do Trabalheira, que trouxeram uma nova perspectiva sobre o mundo do trabalho, a Rádio Batente foca agora em outro assunto importante para a Repórter Brasil: a violência longe das grandes cidades. Não é cova grande, é cova medida. Podcast Esperança, Trabalho Escravo e Gênero. Vão rolar entrevistas sobre violência doméstica, maternidade, migração, saúde das mulheres submetidas a trabalho escravo. Vai ser bastante assunto para a gente debater. Os debates que a sociedade precisa participar estão aqui na Rádio Batente.